sei que a polpa se transformando em baratinha. Tem outra aqui também. Isso daqui já morreu. Ah, concluiu o ciclo de vida dele já. E eu só tô na ativa aí, o fosso. Já tem uns filhotinhos aí, crescendo. Mais aqui. Esse já tem grande. Você vai sair daqui. Os três ciclos. A polpa, a larva e a baratinha. Muito top.